Talvez se conecta. Deixa eu ver se eu já tô em live. Eita, brilho. Que? Meu celular travou. USB. USB. Tá ao vivo? Tá online? Eu não sei se a live tá online, tá bugado pra mim. Eu tô esperando os moleques entrar agora aqui. Eu tô em lives? Tá na hora. Deixa eu ver se os moleques do clã dele tá online. 19. Ué, não tá mais no clã. Nem. Deixa eu procurar uma droga aqui. Cadê você? Ué, não tem mais ele? E aí, mano? Salve. Deixa eu ver se tem. Acho que tem como escrever aqui, ó. 14025619. Madruga vai jogar não, mano? Falei com ele aqui. 14025619, mano. Ué, a Madruga também não tá. Ai, nem pensar que você já tinha o clã, tá ligado? Mas eu tô convidando Madruga, não sei se ele vai. Mas tamo aí. Tirum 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 tirum. Quantos minutos de fãs aí? 6 minutos de live. Mas o importante é que tá on, tá safe. Deixa eu colocar aqui o carregador por enquanto, que os caras não me chamam ainda. Pronto. O áudio tá meio merda agora, mas já já eu ajeito. Cadê, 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 cadê?
Salve, mano, salve. Tô esperando os moleques chamar. Pelo menos se eles passassem o. Passa a ID de vocês aí se não tiver encontrando, mano. Eu mandei certo. 1402-1609, mandei. Chama o streamer. Tem o Guedes e o seu Madruga adicionados já. Mas acho que não vão jogar não. Aí! Que esse meu convite? Situações? Aí, adicionei. Sim, cara. Aceita. Salve. Isso aí, moveu pra spec. Good. Agora é só chamar os moleques. Gold Kennedys versus S9. É isso aí, rapaz. Cara, esse é isso, cara. Vamos lá. O jogo falou isso. Ah, tá, moleque, vai que tá. Falta os caras da Gold Kennedys agora. E aí, Joência. É isso aí, rapaz. É isso aí. Deixa eu colocar pedido de amizade aqui. Pra qualquer coisa já. Ele já me segue, tá ligado? Enviar aqui pedido de amizade. Qualquer coisa eles caírem. Pra eles voltar, pelo menos eles tentam me seguir. Apesar de ele ter o cara já, né? Isso aí, vou adicionar os moleques aqui. Humildade não precisa. Dez e 22. Aqui na Belo TV. Agora o Nople vai começar já o ar. Isso aí, deram o gol. Yes. Vou colocar aqui o fone. O áudio vai ficar mais da hora. Canal Belo SGB, meu parceiro. Apesar de você não estar ouvindo, né? Tá perguntando se vai ter live. Vou colocar isso aqui mais pra cima. Aí pra não atrapalhar. E é isso aí, vamos lá. Sandstones. MD3. Entrar aqui porque tá o Low Kid aí. Eita, pô. Hello Kid. Transmissão está instável? Não, não, não. Não está instável, não. Que isso? Não faça isso comigo. Deixa eu aumentar o volume do game. Pra ver se dá pra você escutar. Nossa senhora. Salve, meu parceiro. Salve. Ué, eu laguei. Fomos, moleque. Ah, tá, fomos, moleque. Eu também tô meio lagado. Quanto é que tá meu ping? Ah, não dá pra ver porque eu não tô indo na partida, né? Consegui a eliminação ali, Zoa. Esse Zoa era o da G3N? Não sei. O Kid tá por aqui. Chegando mais notificação, meu Deus. Ali, rapaz. Nossa senhora, foi fuzilado o Joêncio agora ali, ó. Ó, já avistou, vai tentar fazer o abate ali. E 3, 3, 1. Zero. Me consegui eliminar dois agora. Vamos dar início aqui à partida. A Vaizurra ali com sua 5-7-se. Vai fazer ali uma formação. Mais 4 pro Bomb B e 1 pro Bomb A.
Zorro ali vai tentar fazer ali no meio, não conseguiu. Lava Joaense já avistou, já sabe que tem inimigo ali, já escutou, vai tentar fazer eliminação. Entrou 5 junto dentro do bomb, pega Zoc, consegue eliminar. Joaense consegue eliminar 2 também ali. E fica 5x2 ali pro time da Gold Canaries. Ele sabe que tem ali, ele sabe que tem ali. A vai tentar fazer eliminação e é eliminado. Agora só tem um ali da S9. Vai tentar fazer eliminação. Tá encurralado ali. Vão tentar cercar. Já tá cercado. Com sua P350. Vai tacar uma bang ali, mas é eliminado pelo Nople. E fica assim, rapaziada. 1-0 para contra terrorista CTs, que é a Gold Canaries. E vamos lá. Conseguiu fazer uma eliminação ainda? Conseguiu fazer duas eliminação ainda. Boa. Velho tendo Joense, vai pela ali. Já tacou a Gaia ali pra ver se pega. Vamos fazer ver o rush dos moleques aqui. Vai tentar fazer o rush ali. O Sidex já conseguiu ali. Nossa, eu tô me confundindo. Calma, gente. É a minha primeira vez. Vai tentar fazer eliminação ali embaixo. Já foi eliminado alguns ali. 3 contra 1 agora. Lucidex está ali, tá esperando, tá na calma. Já avistaram ele ali, já foi spotado, já spotou também. Vai tentar fazer eliminação ali com sua Tech 9. Não conseguiu ali a eliminação, vai tentar recuar. Não tentou recuar. Vai conseguir. E consegue a eliminação ali. Em cima do Luke Desk. 2-0 aí para Gold Canaries. Fabelix, One Tap, vamos ver ele ali. Pois, o que ele tá fazendo aí? Com esse 9, isso aí, ó. Vai tentar fazer um pezinho ali pra tentar pegar. Não conseguiu. Vamos ver o outro aqui, ó. Já vai avistar, avistou ali, já spotou pra ele. Vai tentar fazer eliminação, eliminado pelo Lukid. Cadê o Lucidex? Eu confundi esses nomes, mano. Consegue mais eliminação aí em play em cima do Pezog. Vai, Lukid consegue uma double kill ali. Vai tentar fazer mais uma kill ali. É eliminado o Lukid agora. Vamos ver aqui onde esse moleque tá. Estão cercando. O time CT tá cercando agora. Tá tentando cercar ali de leves. Entrou. Vim ver o. Alguém ali. Estão rushando ali pelo palácio. Já conseguiu descer ali no piso. Vai tentar fazer eliminação. Consegue eliminação Lucidex. Já sabe que tem um ali. Vai tentar fazer eliminação. Ih, errou. Errou o time. Vai tentar fazer eliminação. Conseguiu ali. Fabelis consegue eliminação. 1 vs 1 agora. Quem vai levar a melhor? Zurra ou Fabelix? Também vocês têm um nomezinho complicado, hein? Ele já sabe que tá por ali, mano. Salve, Vini God na área. Salve, meu brother. Como é que tu tá, mano? De boa? Ele sabe que tem um por ali. Ele sabe que tem um por ali. Tá marcando, né? Quem que é? Ih, vai tentar fazer eliminação. E é eliminado ali o Fabelix. Foi o Fabelix. É eliminado pelo Zurra. 3-0 pra Gold Canaries. É isso aí, vamos lá. Vamos ver aqui o Lukid agora. Estão ali do Diné ali a torcida da Gold Canaries. Vai tentar fazer ali, ó, já. Que é isso que ele tá fazendo? Ah, tá, ele fez uma banha. Vai tentar fazer uma banha, já conseguiu uma eliminação Luke em cima do XYP9. Vai tentar fazer outra eliminação, já spotou. Ele viu, consegue a segunda eliminação. Em play também consegue uma eliminação. Lá vai Lukid, vai tentar pegar a corta, vai conseguir mais uma eliminação, vai fazer o 4K, puxou pra 350, 4K do Lukid. Tem mais um, e o Joense consegue eliminar ali o último, que é o Inplay. E 4-0 para Gold Canaries. Esse tá aí com o Lukid, 7/3. E é isso aí, rapaz. Vamos ver agora o rush aqui. Rush dos TR. Uma vez indo ali, tentando fazer a marcação B, já tentou ali pegar ali, conseguiu dar umas balas ali no varado, mas não conseguiu a eliminação. Estão tentando ali, é bangado. Lucidex está bangado também. Fabelix, time bangado. Já fez o retorno outro time CT. Vai tentar fazer a eliminação, eliminado. E é eliminado. Ih, rapaz.
Olha o Zurra ali. Ih, pegou varado, hein? Pegou varado e conseguiu a eliminação ali. 5x0 aí pra Gold Canis. Ace ainda o Lukid. Eles estão bem, mano. Eles estão bem. Vamos ver o Zurra. Zurra, eu acho que. Eu, alguém aí da. Eita, caralho. Alguém da live aí sabe dizer se o Zurra é o do que era da G3X? Esse Zurra aí. Eu me lembro que tinha um cara que não vi nem que assim parecido. Vai tentar fazer eliminação ali. Tentar pescou, não conseguiu o Zurra. Com sua AK, que não é dele, roubada. Um 5-7 ali, o cara, rapaz. Tá tentando fazer a marcação. Sabe que tem um por ali. Ele sabe que tem um por ali em cima. Ele sabe que tem um ali em cima. PH já foi eliminado. Ele tá vendo. Em play ali tá esperto. Mas ele sabe que tem um ali no bombear. Ele quer pescar aquele ali. Todo mundo travado, esperando ali uma movimentação do CT. O CT também tá marcando legal ali. Fazendo uma marcação legal. Consegue mais eliminação ali o Joêncio. Cadê o Joêncio? Joêncio aqui, ó. Consegue mais uma eliminação. 5/3/2. Ele sabe que tem gente ali ainda. Estão fazendo. Estão tentando ali fazer o retake pro outro bomb ali. O CT. Gol Gold Kennedys. É isso aí, rapaz. Tá ali na marcação, 55 segundos. Vai tentar fazer a eliminação ali. Ih, rapaz, nossa, ele conseguiu acertar ali em cima. Era GG, hein? Mas é isso aí. Aí tentou HE ali, não conseguiu dar dano. Joêncio ali na marcação. Geral ali marcando, tá marcando muito bem ali o time da Gold Kennedys. Jogaram uma bang ali. Ó, em play, lá vai em play. Tentando fazer o Lucker ali. Tentou fazer o Lurk, vai conseguir pegar um, consegue mais duas eliminações aí o time da CT. DT, é, não, pera, quem conseguiu a eliminação foi o TR, vai, já avistou, tá ali na treta, no, será que vai fazer o Crute? Será que vai fazer o Crute? Ele já sabe onde que tá, consegue a eliminação em cima do Fabelix, vai tentar a segunda eliminação ali, não conseguiu. Ele tá com 36 de HP, será que ele vai conseguir ali ainda entrar no bomb ou vai guardar a AK? É, eu acho que ele vai guardar a K, mano. 5x0 aí para o time da do CTs aí, Gold Canis. Eu acho que dá pra guardar suave, mano. Dá pra guardar essa K aí suave. Fazendo uma boa economia aí, né? Foi pra ali. O resto de time ali já tá correndo do bomb. Em play, nossa senhora! Esse 9 domina nos comentários. É, velho. Mano, me conhece, bebê? Conheço, mano. É nóis. Um salve pra IBR Fêmea. Um salve. Vamos lá, o Rush dos TR. Nossa senhora, ele deu uma queda de FPS ali agora que eu vi. Nossa, tá dando uma quedinha de FPS. Não sei de onde tá vindo isso. Um Rush ali no meio. Vai tentar fazer a primeira eliminação. Consegue dar dano ainda ali o CT. Lá vai Fabelix. Vai tentar ali fazer a eliminação. Já vi que tem dois ali. Vai conseguir a eliminação. Joense consegue a eliminação. Tá cercado ali. Ainda consegue Fabelix mais uma eliminação. E XY consegue uma eliminação também. Lukid já consegue a eliminação. Zurra também consegue uma eliminação em cima do TR. E fica 3x2 para o CT, rapaz. Oi, cara. Oi, cara. Como é que tu tá, meu parceiro? Vai tentar ali. Vai já ali, ó. Fiz uma bang ali. Luca Lix. Estão ali mocados ali. Não sabe pra onde vai. Eles parecem que tá meio nervoso. Eles estão nervosos, rapaz. Estão nervosos. Conseguiu ali a informação. Vai tentar fazer a eliminação. Eliminado pelo Nople. Ele já viu. Zurra já viu também. Fabelix consegue eliminação ali em cima do Nople. E Lukid consegue eliminar o último ali que faltava. Fabelix, né? Faltava ali do TR, 6x1 aí agora. Esse ainda por conta do Lukid. 10/4, 20 pontinhos, tá safe. Vamos ver o Lukid agora, o Ace. É o Ace, rapaz, é o Ace. Estão fazendo ali a marcação. Estão ali fazendo a marcação, já fez a HL. Marcação não, rapaz, ele quer treta. Ele quer treta, tá bangado, mas vai tentar fazer a eliminação. Eliminado e fuzilado pelo time TR. E lá vai Fabelix. Fabelix, cadê o Fabelix? Fabelix, tô marcando ali Costa. Vou pegar o Lurker deles, mas é eliminado.
Nopoli também eliminado, eu já vi, já pegou a informação. Será que vai ter, conseguir a eliminação Joense? Consegue a eliminação Joense, faz double kill ali no palácio. Já sabe onde é que tá o inimigo. Já explotou, eu acho, hein? Já explotou, vai. Ei, rapaz, tá dormindo, Lucidex? Tá dormindo, meu parceiro? Caiu um aí do time TR da S9, já caiu aí. Não sei se vão pedir kit. Mas tá 7x1 aí. 7x1. Joinson ainda passa na pontuação. Ah, não, tá 21 a 21. Mas é esse tá o Lucid. A Vaizua vai tentar fazer a eliminação. Nossa senhora! Quase que a fuzilada ali. Lá vai Lucalix. Lá vai Lucalix ali. Vai tentar pela rua ali o time TR. E é pego ali pelas costas. Tá marcando o bomb ali o Joinson. Joinson tá só na dele. PH tá já. Conseguiu a eliminação. Nopli. Com assistência do Zurra. Em cima do Lucalix. Estão ali tentando pegar a costa ali. Tão cercado, galera. Tão cercado. Consegue mais eliminação em play. Mas Joense consegue também eliminar o em play. Fabelix consegue eliminação em cima do Zurra. Lá vai Lucidex. Ele sabe que tem costa ainda. Tem dois costas ainda, rapaz. Não acabou, não. Vai achando que vai plantar numa boa. Gold Candy está como, fi. Vai tentar ali fazer uma jogada ali agora. Vai tentar pegar a costa. Fabelix está ali, ó, só na espreita ali esperando. Vai tentar fazer eliminação ali. Consegue eliminação ali. Fabelix vai tentar o double kill. Mas acabou a bala, meu parceiro. Acabou a bala. Os caras querem jogar de ump pensando que é Rambo, caralho. Vai fazer a troca de lados ali agora. 8 a 8, ué, trocou ou não trocou? Tá lagado, cara. Aí, agora trocou. 8 aí, 1 a 1. Vamos ver aí o que é que eles vão aprontar aí. Vamos ver esse rush aí. Esse rush desses Gold Kennedys que estão enorme aí. Estão jogando muito bem. Os moleques estão voando, meu parceiro. Vai tentar fazer o rush ali da voz Zurra. Com sua Grok, Zurra consegue. Não, Nopli e PH consegue uma eliminação ali. Já consegue entrar no bomb. Já plantou. Zurra quer treta. Vai pra cima. Nopli rouba aquilo ali que eu vi, hein? Roubou, roubou. E Joinse consegue a última eliminação ali. E fica 9x1 aí para o time C. Time TR, hein? Gold Kennedys. E Joinse e Lukid. Agora estamos disputando o ace da partida, hein? Joinse está ganhando pelos pontos. Lá vai o Calix ali, ó. Vão tentar fazer a marcação ali com 4. É muito difícil ali. Vão. O time TR tá avançando bem. Tá conseguindo marcar direito, rapaz. Vai tentar fazer a eliminação ali. Será que pegou a informação? Pegou a informação. Não conseguiu a eliminação. Tá dando tiro para todo lado, pessoal. Vamos ali, já sabe onde é que tem um. Explotou já. Consegue a eliminação, Lucidex. PH também consegue uma eliminação. Vai, já vai plantar. Plantou. Lá vai Lukid, vai fazer a marcação do bomb. Nopli consegue uma eliminação. PH e Nopli consegue a double kill ali. E fecha aí. Vitória para a Gold Kennedys. Vamos agora para o segundo mapa, que é MD3, pessoal. Calma aí, não foge ainda não. 10x1 aí. E é isso, 10x1, meu parceiro. 10x1. Gold Kennedys está voando no Sandstone, rapaz. Voou, rapaz. Voou. Vamos ver aqui o comentário da galera. Manda um salve para o meu, para o clã da Sil. Um salve para Sil, meu parceiro. É nóis. Da Sil, não. Nunca fui da Sil, não. Eu já fui da. Mano, eu acho que eu já fui em um clã que eu aceitava, hein? Ah, não, foi o mestre. O mestre que era da Silva. Domina, mas perde, é verdade. E esse domina o jogo. Gold Kennedy está voando, velho. Ué? Não era MD3? Me passaram que era MD3. Vou convidar aqui pra sala. Joinha, isso já tá. Aí eles sabem que é MD3. Oi galera, salve o PH! Vai jogar mais não? MD3, meu parceiro. É a final ou é semifinal? Se não me engano, é a final essa aí, né? O SM. Já tá o 5 ali da S9 ali esperando.
Só falta aí o Zurra, PH. O Zurra já entrou, falta o PH e o. Falta um ainda. O Joense já tá. Deixa eu ver quem falta. Lukid? Lukid já tá também. Cadê? Vamos lá. Espera aí os moleque aí. Vem aí. Já mudou ali o mapa pra Rust. Lukid entrou de novo aí. E o Seiva vai fazer uma troca ali de jogadores. Seiva. Aí. Salve, DG. Como é que tu tá, meu parceiro? De boa? Ih, DGzinho. Senseia. Ou Seia aí, rapaz. É isso, Seia. Falta só um. Falta o PH. Cadê você, PH? Veio na live dar um salve. Cadê você no jogo? Mas é isso aí. Bateria tá top ainda. Cadê o narrador? Tô aqui, carai. Tô aqui. Salve, meu parceiro. Vamos lá, hein? Já privou a sala. Ué, sem som de novo? Acende de novo. É que eu saio 23 minutos de mapa, né? Ah tá, aí sim. Graciano Barbosa tá bem. Man, os caras. Você já chegou me zoando, mas só porque eu chamei ele de sensei, rapaz. É porque eu queria que os comentários aparecessem na tela. Aparecesse na tela, velho. Não aparece tudo na tela. Joguei muito, jogou, PH, jogou sim, mano. Ih, olha o Rian ali, Rian009P, que é isso, meu parceiro, humildade. Tamo junto, DGzinho, é nóis, meu parceiro. Tá aí, Lobista, Max, Vinícius, e Enople, ah, foi o Enople aqui que saiu, não foi, pé da vaga. Vamos lá, gente, vamos lá. Enople jogou demais, meu parceiro, você é louco também, Enople aí, ó. E aí... Sou novo sim, mano. Jogou demais, jogou demais. Ih, eu consigo dar like, olha só. Aí, ó. Já tamo na sala, tá esperando isso. É louco. Pocket Edition, assim, meu telefone parece. Agora é só em live. E eu não vou abaixar os gráficos. Vai ficar esses gráficos mesmo. E é isso, e é porque é mesmo. Consigo fazer, eu consigo. Sou novo play da Golden. É, rapaz. Tô ligado, você. Deu lugar pro Seiya, né? Kid. Olha aí, rapaz. Nossa, eu nem usei essa câmera nascente, né, mano? Mas na próxima eu vou usar, velho. Na próxima não, agora, né? Esse aqui. Meio. A treta tá comendo ali. Três em cima, o cara foi subiu, foi fuzilado ali o Lukid. Gold. Até meu clone joga melhor. Man, que isso? Humildade. Humilde, humilde. Caralho, é o FPS 40, descendo pra 30. Pela primeira vez eu vejo isso. Zmax, meu celular tá quente? Não, só tá parecendo um fogão, mas tá safe. Você é louco, dá pra fritar um ovo aqui por enquanto nesse aquecimento, hein, mano. Olha o FPS indo pra 29. Imagina se os caras soltar uns smoke aí, velho. Nossa senhora. Deixa eu colocar em alguém aqui que o FPS melhora. Ou não, tá em 30 ainda. Aquecimento aí. Vamos ver o que é que dá aí, né? Valeu, Pamelo, já é nóis, meu parceiro. Tamo junto. Ai, ai, vamos lá, né? O FPS já deu uma melhorada. Será que eu. Dá uma mudada aqui nos gráficos? Pra ver se fica melhor pra vocês, né, pessoal? Deixa eu ver se assim fica melhor. Ih, rapaz. É, parece que melhorou os gráficos. Oita, melhorou os gráficos não, né? Melhorou ali, ó. FPS, tá 50. Nossa senhora. Já vai começar ali com a eliminação.
Vamos lá, dando início aqui, já pegaram duas que ali os caras, mano, safado esses dois, hein? Você é louco? Vai tentar, vamos aí ver o rush deles aí. CT, eu sei agora que entrou no lugar do Noplen. É Noplen? É no Noplen, mano. É o Noplen? É o Noplen. Já ali, ó, já tá, mas já tem dois ali marcando. Não, só um. Vai tentar fazer o rush ali. Já sai que nem louco ali. Consegue spotar, vai ter ali pra treta. Vai, só levou bala. Só levou bala, meu parceiro. Só levou bala. Qual é esse áudio? Aí, dois, é o dois. Número dois. Vai tentar fazer a eliminação. Conseguiu ali o Kid. Conseguiu eliminar o Inplay. O Luxdex ainda tá ali. Conseguiu mais a eliminação ali. O time do CT. Matou o Kid. PH também já se foi. 2x1 agora o Seiya. 3x1 agora. E é eliminado. Luca Lix vai pelas. Foi pelas costas que matou? Acho que sim. Ou será que não? Mas é isso aí. É o time do CT aí. Já comprou ali umas arminhas ali. Duas Zump. Ih, estamos fazendo um eco ali o time TR, hein? Duas Glock, uma Tec-9 e duas Zump. Fazendo um eco no segundo round. É, parceiro, vai fazer ali, ó. Estão fazendo um rush B ali. C4 tá bangado, que quem pula assim tá bangado, meu parceiro. Ó o outro aqui também lá atrás. Lá vai o Kid. O Kid vai fazer um pezinho ali. Conseguiu subir ali já, ó. Fiz o pezinho pra um, já avistou ali em cima, mas tomou ali do lado. Conseguiu mais eliminação em play. Lucidex consegue eliminação. PH também consegue eliminação em cima do em play agora. 4x1 aí. 4x1 aí. Vamos ver o que é que dá. Tem um Costa ali. Lucidex. Só ali marcando. Joência ali. Com sua Glosker. Consegue eliminação ali. O Zurra. Conseguiu tentando igualar ali. Mas não. Consegue mais uma eliminação. O Zurra. E agora? 2x1, será que vai fazer o crutch? O crutch? Conseguiu pegar C4, vai fazer a eliminação. E tirou foto, meu parceiro. Aí tirou foto. Fabelix não deixou barato, né? Aí, pô, vai tirar foto minha, caralho. Não vai não. Já pegou ali duas M4, time do CT. Enquanto o time do TR tem 4 UMPs e o Zurra, que é o C4, tá com a AK-47. Esse aí, mano, ainda tô achando lagado. Acho que esse mapa. Lá ele tenta fazer a marcação. Tô fazendo separado ali. Olha, ó. Ele já sabe que tem por ali. Ele já sabe que tem por ali. Tá só escutando ali o Lucalix. Ele está só escutando, vai tomar costa. Vai tomar costa, não sabe para onde olha. Vai tentar fazer a eliminação, eliminado. Zurra, ele consegue a primeira eliminação. Já se ligaram que era no bombear. Já se ligaram que era no bombear, mas estão invadindo ali. Dois ali por trás. Consegue eliminação ali. O Fabelix consegue capturar ali. O Zurra vai tentar fazer a eliminação. Costa, Luquid consegue mais uma eliminação. Vai fazer mais uma eliminação ali. Costa de novo. Luquid aí. Como Lucky aí da Gold Kennedys. Consegue ali fazer 2x1 e diminuir um pouco, né? Tá no começo da partida, então tá safe. 2x1 aí pro time CT aí, 10-9. E vamos lá, meu parceiro. S9 está acordando, S9 está acordando. Lucidex ali, ó. Já vai, fez um HI ali. Já fez uma bang também. Será que pegou ali a bang? É o Lukid que tá aqui, ó. Lukid. Vai tentar fazer eliminação ali, ó. Estão tentando entrar no bombe. Estão tentando entrar no bombe. Tá no bombe. Em play já consegue eliminação. Em cima do Lukid. Entrou ali. Nossa senhora, que travada foi essa, meu parceiro? Que travada foi essa? Volta aqui. Volta a câmera. Volta o cameraman aqui. Ele sabe que já tá ali. Já tá spotado ali. Consegue ali capturar ali o Lucalix. Sei aí, rapaz. É louco, como você já consegue ali. Nossa, nesse aqui que o bicho is back. Ia lá, rapaz. Consegue eliminação Joense, sei. Consegue eliminação e Vinix. Também consegue. Esse Vinix aí, ele. Ah, rapaz. Consegue mesmo eliminação PH ali. Ainda vai plantar ali para pegar um ponto. Consegue empatar aí o time da Gold Kennedy. Lembrando que se a Gold Kennedy ganhar essa aí. É GG, hein, pessoal.
Já isso ali esperando ali a calda do pessoal. C4 ali é o Zurra. C4 oficial do time é o Zurra, rapaz. Vou tentar ali, já soltou a C4. É o oficial, mas soltou a C4 ali. Já vai passar a C4 de novo? Não, não. É, soltou a C4 ali para não spotar. Já sabe que tem ali, já tem informação. Já tem informação. Nossa, mano, eu acho que esse cara que tá muito lagado, velho. Que é o Vinix. Vinix tá com quanto de ping? Aí, vai entrar no bomb. Já avistou primeiro, já entrou ali. Começou ali o rush. Localix elimina. Joense também elimina. Elimina. E PH consegue também uma eliminação ali em cima do Localix. Já dominaram o bomb. Já atacaram ali. Tá bangado ali o in-play. Já saiu a bang ali. Vai tentar fazer eliminação. Vai Costa ali. Tem um indo Costa. Tem um indo Costa ali. Ele eliminado o Lucidex. Vai tentar fazer eliminação. Consegue uma eliminação ali. O in-play. Mas é eliminado pelo PH. E consegue já, consegue a virada, rapaz. Já consegue a virada. PH aí tava jogando muito na outra. Tá jogando muito também nessa. Carregando ali 6-0-2. Vamos ver o rush dos meninos agora. Tá indo sozinho o C4? É isso mesmo, produção? Tá indo sozinho? Vai tentar ali varar, não conseguiu. Ué. Será que os três caiu ao mesmo tempo? PH consegue de P350 eliminação em cima do in play. PH ali com a AK ali. Tá tentando. Será que os moleques caiu? Vai tentar fazer eliminação. Consegue mais eliminação ali. O PH mais eliminado pelo Vini junto com a assistência do Lucalix. Gente, caiu, mano. Mesmo os caras, velho. Só tem joinha na base. Travado que vai morrer agora, ó. Tome. Ah, tem que ser que é outra pelo menos, né, mano? Pedir o kit? Kit, é, pedir o kit. Pedir o kit que trava 3-2. Pedir o kit, tá safe, pessoal. Não se acanhe, não se acanhe. Rapaz. Olha aí, rapaz. E vamos lá, né? Esperar os moleques me chamar aí. Vamos ver o que que dá. Só tem 70 ainda, tá safe. Joense já entrou também no game. Todo mundo no jogo, será? Esperar os moleques. Aí, tu já tá na sala. Deixa eu ver se já dá pra entrar. E aí, tem que convidar. Meu ping trollou. É o servidor BR, manda aí, servidor BR aí. Chama eu. Chama eu, Pris. Tirando, né, mano? Servidor BR tá foda, mano. Meu Deus, cala a boca, Belo. Man, cala a boca, dança. Esperando os moleques me chamar aqui. Deixa eu enviar mensagem aqui. Chama aí. Aí. Ah, eu já tô de spec, né? É. 3-2. Exatamente. Convido aqui. Vamos dar pra sala. Eu já convidei. Será que vem? É, tá bugado? Não tô conseguindo convidar. Chama de novo. Não sei o que vai agora. Aí. Colocou como spec? Colocou. Eu acho que tá safe agora. Na sala, falta aí. Dois jogadores agora da Gold Canids. Beleza, Lukid. Será que é o Madruga que vai entrar agora?
3-2 aí pro time TR, tava, hein? Gol de Kennedy assim, fez a virada. Tomou um desconect geral ali. Deixa eu ser comentarista da live. Ah, só depois agora eu danço. Só no próximo, só no próximo. Próxima te chama, já pode dar gol aí. É complete? Não, não, mano, não é complete. Eu acho que é a primeira logo deles, né? Aqui o Max, tá? É a primeira logo deles, acho. Isso daí é o logo nova que estão usando aí o resto do time. Dá um like aqui pra você ver o danço. Mapa Husse 3x2 aí para o time dos TR Gold Canyons. Ah, o time da S9 agora tá acordando, mano. Tem que ficar esperto aí o time da Gold Canyons agora. Tem que ficar esperto aí que o time da S9 tá acordando, mano. Aí, ó. A Lucidex. Ih, rapaz, acho que aí foi agora. Eu não, tô aqui, tô aqui, tô aqui, rapaz, tô aqui. A internet deu uma bugada. Estão ali tretando no meio. Qual é a câmera do meio? 5? Não é 1. Tá uma treta, o Kid ali é só que é outra, filho. Quer outra? Então toma. Nossa, tomou um ali agora. Avançando pelo meio ali, rapaz. Ah, é 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E vai. Ah, não, ainda vou entregar ali no meio, né? É, vou entregar. Ih, não caiu ali, mano. Não sei quantos kits que pode. Deixa eu ver quem caiu. C tá ali, PH tá ali, Lukid, Max, Princesa também tá ali. Quem tá faltando ali? Curioso. Cadê o Noplin agora ali? Cadê o Noplin? Cadê você, Noplin? Aí os caras tem carambiste, mano. Quem vai entregar primeiro? Primeiro que atirar. Aí, era o Joense, rapaz. Olha o Joense aí. Conseguiu entrar. O time TR tá fazendo a primeira ali. Vamos pular ali. Fiz ameaça que ia matar a faca, o cara correu. Mas tá safe. Joense, agora você consegue, Joense, pegar uma kill ali no meio, tá? Thanks. Mais um coraçãozinho pra você. Entrega ali o segundo round. Entregou de novo. Ainda tem mais um round aí para o time dos Gold Candies. E dois rounds para o time 10-9. Tchururu. Olha isso, rapaz. FPS desceu para 40, 39. Ficou 5 ali. Minha espécie desceu pra 40, fi. 40 não, 39. 39, Alec. Nossa, 60, cravadinho ali, ó. Agora dois rounds aí pro time CT. Esse 9 com Luca Leaks in play. Viniex. Fabelix on tap. Lucidex. O time, ele sabe que ele já pode comprar AK, né, mano? AK não, M4, né? Pode comprar que só é mais dois rounds dele. E olha ali, ó. Pombageiro ali no meio. Tomou. Complete ali? Não, mano, não é complete não. Eu acho que não. Esse aqui, né? Deixa eu ver aqui o perfil dele, Max Princesa. Não é completo não, mano.
Eu acho que é a Logo é do mesmo time, né? Nossa, o Lucidex era com sua Derzert. Ué, ué. Man, que isso, gente? O cara só. Man, aí, ó. Bota o último ali. Quem que vai levar o último? Tá ali girando. Lucidex consegue ali. 3x2, agora vamos voltar. Nossa senhora, olha o PH, fi. O PH é desumilde, não deixou um kill pro Joense, velho. Vamos ver o Joense aqui no eco. Será que ele vai fazer eco mesmo? Vai sim, mano. Ah não, pegou a K, fi. Pegou a K. Nossa senhora, não tá quente, meu celular. Tentou ali fazer aquilo. Buscando ali no meio. Já conseguiu ali. Já estão fazendo o rush. Consegue a primeira eliminação ali em play. Já voltou. Salve Zurra. É, tá ligado. É a mesma logo que o Madruga tá. Tá ali indo com cautela ali o time. Tá indo com cautela ali. Mas já conseguiu três eliminações ali o time do CT. Nossa, ainda tem um AWP. Vamos ver o AWP. Tá. Nossa senhora, o Alp tá cravadaço ali. Eu sei ali. O Max Princess vai tentar fazer. Pegar um ali, não conseguiu. Se ele, acho que eles vão guardar, mano. 5x3. 5x3, acho que eles vão guardar. Max Princess ali tá tentando ir devagar ali. Pra ver se consegue ainda pegar alguém. Mas eles estão ali. Parece que lagou todo mundo. O time do CT, velho. Todo mundo travadão. Nossa senhora, eu esperava um minuto e meio. Não. Tô rushando. Nossa senhora, tomou uma cravadaça. Vai tentar fazer de novo? Vai tentar pegar C4. Vai tentar pegar C4. E aí, meu parceiro, vai ou não vai? Ih, errou. Errou. Max Princesa vai tentar fazer a eliminação. Já tem outro do lado dele. Ele voltou para a posição inicial. Voltou para a posição inicial. Ele sabe que tem um ali. Ele vai tentar fazer um Costa ali. Não consegue. Já é eliminado. E Vinix consegue eliminar o Max ali. Z Max. Quando Z Drestrou. Só o Lucalix que faleceu. 3x3 aí. Consegue um empate aí o time do CTs. Vamos ver o que vai acontecer. Lá vai Joêncio. Joêncio deu uma travadinha, mas mudou de bomba. Vai tentar fazer o Lucky? Não, vai acompanhar o time. Zé Max ali já tá observando. Ih, rapaz, tomou uma bang aí alguém. Tomaram uma bang. Vai tentar entrar ali no bomb. Tentar fazer ele. É, rapaz, tá difícil aí, tá difícil. Dois jogadores marcando. Ó, aquele ali já se assustou. Os caras tentando foder meu FPS. Vai tentar fazer a eliminação ali. Consegue o C, consegue a primeira eliminação. Vai morrer na granada. Vai capturar. Ih, quase consegue capturar ali. Vinix ali tentando fazer a eliminação. Ih, espotou, espotou. Espotou, mas ele vai ser eliminado agora. E é eliminado pelo Lucid. Max ali tá tentando pegar o único que falta ali. Consegue mais eliminação em play ali em cima do. E em play é eliminado pelo Lucid, rapaz. Consegue virar novamente aí o time da Gold Canaries. Ih, rapaz, tá difícil essa partida, hein? S9 agora tá. Tá indo, mano. Tá indo. Sair na cautela que dá safe. Sair na cautela que dá safe. De dois. Aqui. Tem um ali no meio. Quem aqui é o PH? Vamos ver o PH. O PH tá como ace ainda da partida. 10x3. Vai tentar fazer eliminação. Não tem ninguém ali. Estão tentando foder meu FPS. E aí, vai tentar fazer roxo. Oxi! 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 Ué! Ué! Quem viu, viu, meu parceiro?
Quem viu, viu, tá filmado. Tá filmado, vai ter você. Lá vai Luke, consegue ali em cima do Lucalix. Uma kill ali. 4 versus 3 ali. Vai tentando fazer um fake ali pra ver se alguém entra. PH ali, ó. E é eliminado o PH. Luke consegue eliminar o Luke. Vamos ver se consigo voltar. Calma, galera. O stream caiu. O stream caiu. Calma que o stream caiu. Vou tentar voltar aqui. Vai dar pra voltar, meu parceiro. Vamos ver se vai dar pra voltar. Aí, rapaz. Foi só o servidor mesmo, tá vendo? Você é louco, meu parceiro. Servidor, vice. Servidor impossível, aí. Bora, fiote, carrega. Aí, rapaz. 5, nossa senhora, já virou ali, ó. Consegui uma vantagem ali. Fabelis consegue eliminação. Lucalix também consegue uma eliminação ali. Consegue diminuir um pouco ali. 5-4 aí para os Gold Kennedys. PH ainda ali com o ace da partida. Pô, isso tudo de jogo, isso tudo de jogo, mano. Isso tudo de jogo. E se o time da S9? Não, já viraram, virou o lado agora, né? Se o time da S9 aí conseguir vencer essa partida aí, vai ter o terceiro lado, né? Que é MD3. Isso aí, mas. Gold Kennedy está como? Ué, tá puxando essa. Ih, rapaz! Que isso, rapaz? Olha o pega aí, ó. Lá vai ele. Lucidex vai tentar fazer a eliminação ali. Consegue a eliminação, Lucidex. Tem um corte, gente. Tem um corte, eu acho, mano, ainda. Não, só tem esse. Sei, agora vai ser massacrado ali. O Calixto consegue a eliminação. Vamos lá. Ó o Fabelix aí, ó. De um. Economia moderada de todos aí. Ué, Fabelix travou ali. Lucidex, Lucidex, Lucidex. Olha o Lucidex no parceiro. Ai, porque eu tô indo com essas câmeras aí a 3. 3 é o bombe. Ali, ó. Vai tentar fazer entrar ali dentro do bombe. Tem dois jogadores ali. Consegue uma eliminação ali o Lucidex. Mas PH consegue também uma eliminação. Lucalix consegue eliminação também. Lukid consegue mais uma. E Lucalix consegue mais uma ali. Fica dois. Agora consegue diminuir o PH. 2x2. 2 versus 2, meu parceiro. 2 versus 2. Vai tentar fazer eliminação ali. Tá um ali, outro ali. Tá um ali, outro ali. Tem um Costa ali, tem um Costa ali. Conseguiu ver, já conseguiu ver. Consegue mais uma eliminação, Lukid. Fabelix consegue uma eliminação. Ele já sei, será que ele sabe onde tá? 8-1. Lukid tá esperando ali, vai tentar fazer uma bang. Fabelix já conseguiu ali fazer o retake do Bomb Side B. Consegue fazer a eliminação ali pro Bomb B. Isso aí. O Kid ali vai tentar fazer ali um super motherfucking. Enquanto o Fabelix está com HE90. Ele já sabe onde tá. Fiz uma bang ali, ele já sabe onde tá.
Ah, tá spotando, mano. Que? Ah, tá. Pensei que ele não ia voltar. Aí, por pouco. Essa, nossa senhora. Mano, eu acho que ele ainda defusava, velho. Se tivesse tempo. Deu quando ele começou a girar a cabeça ali, o moleque ficou perdido, não sabia pra onde atirar. Vamos lá. Os decks aqui vão ter. O time TR vai tentar fazer ali um rush B agora. Vamos ver no que dá, né? 6x5 aí pro time TR. Tá fazendo eliminação ali, tá procurando, tá procurando. Ué. Ué. Que isso pegar, meu parceiro? A mulher tá puxando? Fábio Alex ali. Tá tentando fazer eliminação. Pega já tá ali, ó. Ele vai ruxar, ele vai ruxar. Max também. Seiya já tá ali também. Ó, o Joêncio. Joêncio vai tentar ali. Stergen. Nossa, tem um caído ali, o Vinix na base. Vai tentar fazer a eliminação. Pega, consegue. Seiya também consegue a eliminação. Luca Lix consegue uma eliminação também. Mas é eliminado de costa. Costinha, costinha, costinha. Costinha. Eita, e tá off base. Não é que tava fazendo nada ali, velho. Off the base, meu parceiro. Off the base. O Kid já tá ali na frente. Seiya já tá mais na frente. Ele vai fazer a eliminação com faca ali. Vai pegar uma graninha. 7. Não, 6x6. 6x6. Eles viraram, mas já empataram de novo. Esse 9 tá vindo mais forte, pessoal. Vamos ali tentar fazer um rush ali agora. Vamos ver se vai dar certo o rush deles. Aí tá com quanto de delay? Deve estar com uns 20 a 30 segundos o dano. Tá fazendo eliminação ali, ó. Já pegou a informação, conseguiu a eliminação. Seiya faz um double kill ali dentro do bomb. Ih, rapaz, Faberix já viu uma, mais um ali também. É eliminado pelo Lukid. Vinix ainda tá off base. Mano, será que eu acho que ele não caiu não, velho? Acho que ele só bugou. Olha, ó. Ele sabe que já tá ali. Já spotou pra ele. Já viu. Ih, spotou lá. Spotou lá, tomou, fi. Ih, quando spotou lá, ele foi seco. Luke consegue eliminação em cima do Vinix ali de faca, né? Ih, rapaz, caralho. Não fui eu, não. É eles que estão lagados. O Seiya, ele já sabe onde tá. Vai tentar fazer a eliminação. E é eliminado o seu Lucidex. Será que vai fazer o crute? Ele sabe onde é que tem cara, ele sabe onde é que tem nego ali já, ó. Ih, vão cercar o moleque, vão cercar o moleque. Tem um aí! E é eliminado pelo Lukid ali, o Lucy. Consegue a virada novamente o time do CT da Gold Candies. 7x6. Esse aí por conta do Lukid. E o PH, né? Tá quase a mesma coisa. Vamos lá, vai tentar fazer ali o rush ali. O bomb, jogadores tudo ali. Vinix, ah, trollou Vinix, hein? Vini, você trollou, Vini. Sinto muito, mas você trollou. Trollou hard, trollou rude. Nossa, e essa smoke aí? Primeiro calcular o Joense, consegue capturar ali o Localix. É Localix ou é Localix? Localix. Consegue eliminação PH em cima do Vini. Na base, off. Matou off, mano. Você matou off. E todo mundo viu. Pega ali, ó. Procurando inimigo. Em play consegue eliminar o Max. Será que vai conseguir fazer o clutch? Será que vai conseguir fazer o clutch? Já avistou ali. Vai tentar fazer a eliminação. Não consegue. Vai dar uma recuada ali com a sua M4. E pinou a geral, mas é isso aí. Soltou um smoke ali pra confundir. Vou voltar pra ver o mapa Sand. Ih, rapaz, eu não sei.
Acho que dá, mano. Quando finalizar a live, acho que ela vai ficar salva. Vou colocar ela numa playlist. Vou pegar ali tentando, tentando. Tá sem bala. Tá sem bala agora o PH. 1x1. 1x1. Tentar fazer eliminação ali. Já passou, já avistou. Consegue eliminação em play ali em cima do PH e consegue empatar novamente aí. Um jogo bem acirrado aí, rapaz. Pegar ali. Vamos tentar ali fazer o rush. Vinix ainda é off base. Ó, o PH aí, gente. Ali também pegar a costa. PH já vai tentar fazer ali a eliminação costa ali. Não conseguiu. O Lucalix tá ali marcando. Só quer pegar aqui, o Lucalix. Lucalix não. Lucidex. Só você só tá querendo aqui. Todo mundo sabe. Fabelix consegue eliminação em cima do Joaense. Seiya consegue eliminação em cima do Inplay. Fabelix One Tap. Vai tentar fazer eliminação. Mira, puxou ali e hack. Vai tentar fazer eliminação ali. Já viu um ali em cima também. Tinha um do lado também. Tá cercadinho ali. Ali ele não entra. Ali ele não entra. Vai tentar fazer eliminação. Tentou varar ali, não conseguiu. Lá vai o time ali. Já foi corta. Consegue fazer eliminação ali em cima do PH. O caso que quiser eliminado. Nossa, doeu até o ouvido com essa bala. Olha o Crute, olha o Crute, já vai tentar fazer o Crute, sem conseguir eliminar ali. Nossa, Lucy, tá lagado, hein, mano. Lá vai Max ali guardando, Seiya também ali guardando. Se Dex vai tentar fazer a volta, será que vai dar certo? Seiya tá esperando ele. Seiya tá ali esperando, meu parceiro. E aí? Ele tá ali esperando, não explotou pra ninguém. Tô só na calma ali. Ih, rapaz, ih, já viu, já viu. Já viu a arma ali, ó. E é eliminado ainda, Seiya eliminado. Lucy ali, ó, já tá ali, ó. Lucy já. Ih, consegue ali, não consegue plantar, né? Era pra ele tentar plantar. Era pra ele tentar plantar ali, mano. Acho que ele não viu o tempo. Vai, Lucy. Vamos ver em play. Eu acho que o menos que eu mostrei foi em play, mano. Em play vai tentar varar ali, não consegue. Isso de bala no pente. Já dois subiu ali em cima. Já tá com uma bang ali. Levou uma bang na testa. Vai tentar fazer eliminação. Eliminado pelo Joencio. Joencio ali consegue eliminação em cima do em play, né? Consegue. Lukid também consegue eliminação em cima do off. Vai tá off, meu parceiro. Consegue eliminação Lucidex, consegue eliminação também. Tá ali tentando visualizar ali. PH consegue uma eliminação. Joaense ali esperando os TR avançar. Sei ali procurando o inimigo. Vai tentar ali. Não sei o que vai tentar fazer ali. Tá difícil, meu parceiro. 8x7 aí pro time da Gold Kennedy. Aí já avistou. Max já explotou ali pro Max. Vai tentar dar um pré-fire ali. Vai tentar dar o um pré-fire. Conseguiu a eliminação ali em cima do Fabelix. E só falta ali agora o Lucy. O Lucy tá marcado ali. Vai tentar fazer o Crush. Ele já sabe que tem um ali. Ele já tá vendo. Ih, não viu. Viu ou não viu? Viu. Acho que viu a arma. Vai tentar fazer a eliminação. Ih, nossa senhora. 4 de HP. Será que vai conseguir? Conseguiu a eliminação em cima do Seiya. Ih, tá sem bala. Vai tentar pegar ali. A M4 do coleguinha. Tá os dois ali, ó. Ó, tá os dois ali atrás dele. Joense já avistou. Tá com mais life. Lucy vai tentar ali pegar por cima. Eles já sabem. Eles já sabem. Max já tá mirado ali. Max já tá mirado ali. Já recebeu a call. Vai tentar fazer ali em cima. Não consegue. Ih,
consegue eliminação em cima do Lúcio ali, o Max consegue aumentar aí 9/7 aí o time da Gold Kennedy. Esse aí por conta do PH. Vamos ver em play novamente. O Vini já voltou? Não, ih, Vini, você trollou, hein, mano. Foi jantar. Não tá não, 11 horas. Foi fazer o lanche. O Fabelix. Fabelix já tentou ali fazer um HE. Já estão ali dentro do bomb esperando. É o dois aqui. Vai tentar fazer a eliminação. Deu um pulinho para trás em play. Consegue eliminação. Já rusharam ali. Localix já consegue eliminação. Joência também consegue eliminação. Já entrou ali. Tá fazendo a marcação. Tentando pegar informação ali. Consegue eliminação ali o PH. Ih, rapaz. E agora? 2x2. 2x2. Joinha ali mais avançado, consegue a eliminação em cima do in-play. Tá cercado agora. PH consegue eliminação. Ih, não, tinha três aí. O Seiya ali tava voando, hein, Seiya. Consegue a eliminação aí. E vitória aí para o time da Gold Kennedy aí. Ace por conta do PH 20/11 aí, ó. E é assim que acaba, meu parceiro. Vitória aí da Gold Kennedy, parabéns aí ao time da Gold Kennedy, parabéns ao time da S9. Uma, duas belas partidas, né, aí, MD3 aí, não precisa de outra partida, porque o time da Gold Kennedy ganhou duas já. E é isso aí, pessoal, quem gostou aí, dá um like aí, se inscreve no canal para dar aquela força, e é isso aí, vitória aí da Gold Kennedy. E o cheatado chegou, hein? Cheatado chegou na live. Mas é isso aí, pessoal. Muito obrigado a todos. Um grande abraço aí à torcida da Gold Kennedy e à torcida da S9 que